Senhores amigos ligados na PWC, sejam bem-vindos a mais um evento da Pro Wrestling Curitiba. Desta vez, o nosso evento de aniversário, The Great Anniversary. Mas não perderemos tempo, pois no ringue já temos T-Kane e Victor para a luta de abertura deste maravilhoso evento. O juiz vai dar o sinal, já vai mandar suar o gong e mandou. Começa a luta, eles já vão pro chaveamento, não vamos perder tempo, senhores. T-Kane já começa a luta jogando o Victor como se fosse um saco vazio de batata. E joga mais uma vez, provando que sua força é incomparável. Victor jogado na parede, toma mais um chop. Levanta a camisa ali, será que vai mais um chop? Mais um chop, provando que sua força é incomparável mais uma vez. T-Kane pega Victor, shoulder block, dessa vez derrubando o Scarface. Vai pro pin, um, dois... Não, pin, isso não é um pin! Um, dois, agora sim, Victor escapa no 12, juiz se desligou um pouco, mas um pin que não foi concluído. O juiz um pouco desligado, mas esqueçamos disso e vamos pra luta. Ajoelhada de T-Kane, Victor tenta reverter, chutes em T-Kane, Victor tenta mirar nas pernas e na cabeça de T-Kane, mexendo com o seu equilíbrio, fazendo com que ele não tenha equilíbrio. Victor tenta um golpe, mas T-Kane reverte e derruba Victor. Victor ali sentindo suas costas. T-Kane aproveitando esse momento de fraqueza, levanta Victor e mais uma sequência de shoulder blocks. Dessa vez terminando com um maravilhoso coachline. Vai pro pin, um, dois e sai. Victor sai do pin, T-Kane não gosta muito disso. T-Kane parece um pouco irritado com essa insistência de Victor. Vamos lá, T-Kane levanta Victor pelos cabelos. Será? Chokeslam do quarterback. Victor está caído. T-Kane tem que aproveitar. T-Kane se prepara. Com Victor caído, T-Kane se prepara. Será que agora vem, senhores? Spear! Vai pro pin! E Victor escapa no 1! O que é isso, senhoras e senhores? Me perdoem. Vai pro pin mais uma vez e Victor escapa mais uma vez. O que é isso, senhoras e senhores? O que dá tanta insistência? Então, o que é isso? A luta acaba. Devido a uma invasão de Ryan Steele atacando T-Kane com uma cadeira. A rivalidade desses dois, senhoras e senhores, só aumenta a cada evento que se passa. T-Kane pega Ryan Steele e Chokeslam também. T-Kane não deixa barato o final dessa luta. Por mais que Ryan Steele tenha atacado T-Kane, T-Kane vence a luta por desclassificação, senhores. T-Kane é o vencedor por desclassificação. E aonde que vamos parar? Aonde, mais precisamente, que essa rivalidade vai parar, senhores? Aonde
que é até onde esses dois estão dispostos a ir para afetar o seu oponente. É isso aí, senhoras e senhores. Esse foi mais uma luta da PWC, a primeira do evento The Great Anniversary. Continuem acompanhando a Pro Wrestling Curitiba. Sigam a PWC em todas as redes sociais e até a próxima.